Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão bem, meu povo? Cabeça no Flamengo, cabeça no confronto do Maracanã nesta quarta-feira. Ainda é segunda, mas pô, eu só já fico olhando para o relógio ali falando, cara, tempo, pelo amor de Deus, passa logo, porque eu tô maluco para vivenciar esse confronto, tô maluco para ver o Atlético entrando em campo e mais uma partida enorme da sua história, sabe? É muito legal a gente entender que o clube está vivendo um dos momentos mais vitoriosos de uma história muito bonita, de uma história que desafiou muita coisa, que sempre lutou por um objetivo maior e ver o Atlético se estabelecendo entre os enormes do futebol brasileiro é basicamente a consolidação de um projeto, mas o Atlético quer mais, o Atlético quer muito mais e pode ter muito mais nesta temporada quando está na final de uma Copa Sul-Americana. Só falta um joguinho ali para sacramentar uma conquista que pode, pô, botar o Atlético ali não só como um campeão da América do Sul, mas um bicampeão da América do Sul. Vários times que são considerados grandes não têm esse feito, não tem essa conquista. O Fluminense até hoje não tem nenhum título internacional, sabe? E também está na briga pelo bicampeonato da Copa do Brasil. Esse é mais difícil? Esse é mais difícil. Mas difícil significa impossível? Difícil não significa impossível. Muita gente me pergunta, pô, Thiago, será que dá para classificar contra o Flamengo? Será que o Atlético tem essa força para passar no Maracanã, fora ali da Arena da Baixada? Porque é óbvio que a torcida jogar em casa nos ajudou ali no contexto geral do primeiro jogo. E eu vou responder bem sincero para vocês, cara, do fundo do coração. Eu acho que dá, e que dá muito, assim. Pelo que o Atlético apresenta ao longo de toda a temporada, nos principais jogos, e a gente não está falando só de um momento da temporada, é uma constância, um rendimento muito alto, performances muito boas nesse momento de disputa, nesse momento de confronto, onde realmente você precisa entregar algo a mais, né? A gente sabe que um jogo de Copa é muito diferente de um jogo de Campeonato Brasileiro, e a gente sabe que nossos jogadores lidam completamente diferente nesses dois cenários, sabe? Então, a confiança no grupo, de entender também que o grupo do Atlético tem qualidade, a gente não está falando de um time ruim. Vocês podem considerar pior que 2018, pior que 2019, mas o time não é ruim, sabe? O time de Nicão, o time de Terence, o time de Abner, o time de Kaiser, o time de Cetadinho, o time de Eric, Thiago Heleno, Nico, pô, são bons jogadores que compõem esse time titular do Atlético, e ainda é um time que tem uma mentalidade muito forte. A herança deixada pelas últimas temporadas e pelo momento muito vencedor sempre faz o Atlético entrar em campo e ser muito competitivo, não em um momento específico. Eu gosto sempre de lembrar o confronto contra o River Plate ano passado pela Libertadores, que era um Atlético destroçado por causa da Covid-19, sem jogadores muito importantes, tendo que chamar jogadores da base, enfrentando um dos melhores times da América do Sul, que a gente sabe que é o River, e mesmo assim o Atlético se desdobrando, conseguiu competir. Óbvio, o River acabou passando, menor problema nisso, mas a gente viu um Atlético muito forte, e eu tenho certeza que esse confronto contra o River deu força para a reação no Campeonato Brasileiro, sabe? E além de tudo, falando do Atlético, da força do Atlético, da capacidade do Atlético também de jogar em cenários adversos, que a gente sabe que é muito, muito grande, assim, ao longo de todo esse momento, sempre quando o Atlético é desacreditado, ele apresenta uma força que a gente não sabe de onde vem e consegue lutar contra times que são considerados favoritos. A remontada contra o Grêmio, a remontada contra a LDU, não vai ser necessário uma remontada contra o Flamengo, mas vai ser necessário jogar muita bola, talvez mais que esses jogos que ficaram marcados, eu tenho certeza, na história do Atlético. Mas, como eu falei, não vamos falar só do nosso lado, vamos falar do lado dos caras também. E eu quero, antes, pedir para vocês me seguirem lá no Instagram, esse @ThiagoMarquezini3 é meu Instagram. Quem quiser ter um caminho ali para a gente trocar ideia, pode ficar à vontade, que eu vou tentar responder todo mundo. Acabando de gravar esse vídeo, eu já vou acessar o Instagram e vou tentar dar uma moral para vocês. Mas vamos lá, porque a gente vai ter que falar de um Flamengo que já viveu uma fase muito boa, o Renato Gaúcho e o Rogério Ceni, né? E a primeira impressão é a impressão positiva, que o Flamengo seria dominante como vencendo ao longo
das temporadas. Um Flamengo muito forte, um Flamengo que goleava com uma facilidade muito, muito considerável, sabe? Mas todo esse momento ele acabou se desfazendo, todo esse momento acabou indo por água abaixo. A gente vê um Flamengo oscilando e oscilando consideravelmente, oscilando contra Cuiabá, oscilando contra o próprio Atlético, acho que faz um jogo aquém do que a própria torcida imaginava, perde novamente no Campeonato Brasileiro enfrentando o Fluminense, num clássico, né? Então a gente vai trazer três pontos importantes para a gente levar em consideração. Como o Flamengo entra cambaleante, como o Atlético pode aproveitar esse momento oscilante da equipe do Rio de Janeiro, sabe? Então vamos chegar aqui e trocar uma ideia, falar principalmente de entrosamento, cara. E esse é o ponto de número 3, assim. A gente sabe que quando você tem um grupo que joga muito tempo, é natural que esse grupo já se sinta muito bem junto, né? Um grupo que se sinta muito confortável, independente do contexto. Só que eu acho que o Flamengo, assim como vários jogadores chegaram essa temporada, ou chegaram na temporada passada, tem um time um pouquinho desfigurado, cara. Se a gente levar em consideração que Bruno Henrique pode não jogar, Gabigol pode não jogar, pensando numa situação de não forçar para a final da Libertadores, eu acho que é até uma situação correta. O clube precisa ter prioridades, e a prioridade do Flamengo é muito clara, que é esse tricampeonato da Libertadores. Então, se eu fosse eles, eu deixava Bruno Henrique e Gabigol de lado, mas falando sério, assim, são dois jogadores que a gente sabe que não vão estar 100% fisicamente. Aí quem seriam os substitutos? Michael, o Vitor Gabriel na frente, o Vitinho jogando de camisa 9. Seria um time muito desfigurado, sabe? O meio-campo está mais inteirão ali, mas não se sabe se joga Diego, se joga Thiago Maia, se joga o Andréas. O André joga de meia, o André joga de volante. Como a interação do Andréas de volante com o Everton Ribeiro, com o Michael. Como a interação do Diego voltando a jogar como esse meia mais para frente, não joga nessa posição, se eu não me engano, desde o momento com o Rogério Ceni. Então, é difícil hoje ver uma cara desse Flamengo, sabe? É um Flamengo que não tem o time definido para o confronto contra o Atlético, não tem o time definido para o restante da temporada. Vem acumulando lesões consideráveis, sabe? Então, acho que isso é um ponto muito importante para destacar. E o Atlético, muito pelo contrário, é um Atlético que vai com força máxima se o Atlético optar a utilização do Richard. Pode não ser uma força tão grande, sabe? Pode não ser uma força tão nossa. Que força! Mas não deixa de ser o melhor que a gente tem. E o Atlético, tendo o melhor que tem, mesmo assim, ainda é uma equipe que eu acho muito forte, uma equipe muito competitiva, sabe? Como eu falei, já tem referências claras que acaba sendo Nicão e Terans, mas tem um Abner que ajuda muito, tem um Kaiser que a gente sabe que cresce nesse momento de mais competitividade, de mais exigência. Então, no final das contas, acho que o Atlético sai na frente nesse fator, beleza? E agora o ponto de número 2 é algo que o Atlético pode explorar ao longo da partida, e muitas vezes a gente já conversou isso ao longo das lives, que vai ser uma certa pressa do Flamengo de resolver logo o jogo, uma certa pressa do Flamengo de decidir logo a partida e fazer gols. Então, se o Atlético conseguir ter um momento estável defensivamente no começo do jogo, eu tenho certeza que isso vai criar um cenário de preocupação, um cenário ali de instabilidade mental por parte dos jogadores do Flamengo, por parte da torcida do Flamengo. Aí vai começar uma vaia ali, vai começar uma vaia aqui, porque a relação está estremecida. Torcedor do Flamengo sabe que o time está entregando bem menos, sabe que o treinador está fazendo um trabalho aquém, então no final das contas é tentar explorar o mental da equipe e o mental da torcida e tentar transformar o Maracanã num cenário hostil, mas não um cenário hostil para o Atlético, um cenário hostil para o Flamengo. É um Flamengo que poderia ter saído da Arena da Baixada com uma derrota, sai com empate. Eu acho que isso dá uma tranquilizada, mas no final das contas, todo o ambiente de pressão por parte da mídia que cobre o clube, por parte da torcida, não deixa o Flamengo relaxar. E eu acho que essa cobrança excessiva, nem julgando se é justo ou se não é justo, isso deixa lá para os flamenguistas. Mas acho que o Atlético pode usufruir bastante. E o ponto de número 1 não poderia ser diferente. Obviamente, a gente vai falar dos desfalques, né? Hoje, a gente sabe que Everton Ribeiro, que De Arrascaeta e que Pedro não jogam. Tem a possibilidade também de Bruno Henrique e Gabriel também não enfrentarem o Atlético, mas esses eu acho que vão estar em campo. Não 100%, mas acho que vão estar em campo.
mas você não tendo uma opção como o Pedro para jogar bola na área no segundo tempo, e o Pedro foi bem enfrentando o Atlético, a gente sabe da qualidade do Pedro, muitos torcedores de outros clubes consideraram o Pedro até melhor que o Gabriel, sabe? E o Arrascaeta é o cara que dá o ritmo. Então, no final das contas, acho que o Atlético ele pode explorar esse cenário de um Flamengo não completo e não 100%, o que acaba deixando o jogo mais acessível, né? Enfrentar um Flamengo 100% com força máxima, a gente sabe a dificuldade que é, a gente sabe a qualidade do De Arrascaeta, a gente sabe como ele influencia os seus companheiros, influencia o Everton, influencia o Bruno, sabe? Um Bruno não 100%, será que ele vai ser o mesmo touro fisicamente que a gente já viu, que o torcedor do Atlético conhece muito bem, porque o Bruno Henrique adora enfrentar o Atlético, mas adora fazer gol no Atlético? Não sei se ele vai conseguir apresentar esse ritmo tão forte, essa força tão grande ali no que ele se destaca, né? Que é essa capacidade física dele. Então, no final das contas, vejo um Atlético pegando um cenário mais acessível. Os caminhos estão se abrindo para a gente vir um Atlético na final. Agora depende também da nossa atuação, se a gente vai conseguir entender que esses fatores podem nos ajudar ou podem não nos ajudar, beleza? Tamo junto, é nóis, rapaziada. Obrigado pela moral de sempre e vamos pra cima do Flamengo.